já usou o orégano para fins medicinais? Conhece os benefícios do chá de orégano? Muita gente em casa aí ama orégano como tempero, né? Pra fazer numa pizza, pra um ovo mexido, num bife à parmegiana. Tem muita coisa que a gente pode fazer com orégano, mas você também pode aprender a usar o orégano para fins medicinais, para que você possa melhorar dor de cabeça, TPM, dores musculares. Tem muitos benefícios e nesse vídeo eu vou te ensinar. Também vou te ensinar a fazer a receita especial de um chá anti-inflamatório para combater vários problemas de saúde, que vai orégano e mais alguns ingredientes especiais. Se você ainda não me conhecia, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou a doutora Bruna Scalco, eu sou médica e aqui você aprende a cuidar do seu corpo como um todo, porque saúde não tem divisões. Então já aproveita para se inscrever aqui embaixo. Ao se inscrever, você vai também ativar o sininho para receber os novos vídeos que virão aí pela frente. O orégano é o queridinho de muita gente, uma erva aromática originária lá do Mediterrâneo que tem sido usado há muito tempo, desde a antiguidade, pelas propriedades medicinais e culinárias. Só que ao longo do tempo, as pessoas passaram mais a usar o orégano somente como tempero e não para fins medicinais. E a gente esquece que a gente tem dentro de casa um verdadeiro remédio natural, que serve para diversas coisas. Inclusive, o óleo de orégano que eu vou ensinar aqui nesse vídeo tem propriedades antifúngicas, combate candidíase, fungos entre os dedos e também áreas inflamadas da pele, então fica comigo até o final. E também o chá de orégano tem sido utilizado para problemas gastrointestinais, respiratórios, como calmante natural, melhora a qualidade do sono. Então será que tomar ele à noite vai ajudar aí a melhorar a minha insônia, me acalmar e deixar você menos ansioso, mais tranquilo para ter uma boa noite de sono? Vamos falar aqui então dos 7 principais benefícios do orégano e eu vou citar aqui alguns exemplos de estudos científicos que comprovam esses benefícios. Não é nada da minha cabeça, tudo comprovado cientificamente. O primeiro efeito é o efeito antioxidante. Quem não quer aí estar com a pele linda, com os órgãos saudáveis, livre, longe das doenças cardiovasculares e dos infartos, AVCs da vida, né? Para isso, você precisa ter um bom sistema de antioxidação. Todos os dias, nós estamos praticamente enferrujando das coisas que a gente entra em contato, das toxinas, da irradiação, de milhares de coisas que a gente entra em contato todos os dias. Então, para que a gente possa estar livre, longe das doenças, então, resumindo, quanto melhor a sua estratégia antioxidante todos os dias, mais longe dos danos celulares você vai estar, mais longe do câncer, mais longe dos problemas de saúde. Como esse estudo aqui mostrou, publicado em 2006, que a composição dos óleos essenciais que tem aí dentro do orégano, essas propriedades que tem o orégano, a gente tem essa ação antioxidante. E já vou falar da segunda ação que o orégano tem, que é a ação antimicrobiana e antifúngica. Ela tem o timol, que é uma propriedade que está dentro do orégano, tem ação antifúngica, inclusive contra a cândida. Então, para você que sofre com aftas, né, com candidíase oral ou com candidíase em regiões íntimas, ou até mesmo fungos entre os dedos, né, tem muita gente que tem aqueles fungos micose no meio dos dedos dos pés, você pode estar tratando com o chá de orégano e também com o óleo essencial de orégano, que é maravilhoso. Terceiro benefício, melhora da digestão. Então, para você que sofre com problemas, com distúrbios digestivos, com aquele inchaço na barriga, né, o estômago alto, sensação de muitos gases, muitas flatulências, fica com aquele abdômen inchado por conta disso e também arrotos, problemas gástricos como gastrite, refluxo, o chá de orégano pode te ajudar nesse quesito também. A gente usa, inclusive, a tintura de orégano para auxiliar, né, tanto no efeito anti-inflamatório do intestino, do estômago, como também até como antiparasitário, que é uma outra ação que ele tem. Então, o orégano vai ter todas essas funções, combatendo parasitas intestinais, o excesso de gases e reequilibrando a microbiota do seu intestino. Então, é super interessante colocar o chá perto de uma refeição. Então, você pode estar tomando 30 minutinhos antes ou após a refeição, após seu almoço, após seu jantar. Quarto, combate as dores crônicas. Então, para a pessoa que sofre de fibromialgia, de dores musculares, dores articulares, artrite, dor de cabeça, é uma ótima estratégia que a gente coloca diariamente na vida da pessoa para que você consiga estabilizar, né, todo o teu sistema ali de dor. Às vezes você está com seu sistema de dor muito exacerbado, você está super inflamado, inflamada, e você fica com dor o tempo todo e precisando de remédio o tempo todo. E o orégano não tem os efeitos colaterais que os remédios têm para o fígado, né, de intoxicação. Então é
super interessante colocar como estratégia para combate à dor. O quinto benefício é um benefício maravilhoso do orégano, que é a anti-inflamação e combate aos problemas respiratórios. Então, aquela pessoa que está com sinusite, rinite de repetição, alergias respiratórias, tem asma, brônquica, ou até mesmo está passando por um resfriado, uma gripe, tosse, você pode estar usando o orégano de algumas formas. Você pode estar usando ele como inalação, né, onde você pinga o óleo de orégano na água e pode inalar, ou faz o chá de orégano e faz aquele processo de inalação, cobrindo a cabeça, né, a água aquecida, não muito quente para não queimar as vias aéreas, mas tem que estar quente o suficiente para levantar o vapor. E daí depois você fica no ambiente mais quentinho, não sai no gelado, não, por favor. Você pode também usar ele óleo essencial diluído em um óleo carreador, né, que você compra, ou um gel de massagem. Então você vai diluir ele 3 a 5 gotinhas de óleo de orégano e passar aqui no peito para aquela criança ou para a pessoa que está com muita tosse, tá? Lembrando que não é permitido abaixo de 8 anos, tá? É só para crianças maiores. E também para os adultos, você pode estar usando o chá de orégano, né? O chá de orégano vai dar um imunobooster, então vai estar ajudando a sua imunidade a combater esses agentes patógenos, né? Bactérias, micobactérias, até a bactéria da tuberculose, já tem estudos científicos mostrando ação contra fungos, parasitas. Então ele tem uma ação antimicrobiana muito interessante. Sexto benefício é a redução do estresse, da ansiedade, pelos efeitos calmantes e relaxantes que o orégano tem. Então, com isso, você vai estar melhorando o seu sono. Tomar o chá de orégano 1-2 horas antes de dormir, né? Se você não sofre aí de noctúria, ficar fazendo xixi a noite inteira, senão você tem que tomar mais cedo. Você pode estar se beneficiando, relaxando melhor durante a noite. Além disso, o alívio das dores, da inflamação, vão deixar você também mais tranquilo, né? E você pode estar usando como aromaterapia também, colocando as gotinhas de óleo de orégano no difusor, no seu quarto, já trazendo aí um ambiente super relaxante na hora de dormir. E o sétimo benefício eu deixei por último aqui para falar para vocês, porque é muito especial, que é a ação anti-câncer do orégano. Já tem diversos estudos mostrando que o carvacrol, que é essa substância que tem dentro do orégano, tem ação agindo para apoptose, ou seja, para destruição das células cancerígenas, incluindo o câncer de cólon, né? O câncer de intestino. Quantas e quantas pessoas você aí em casa não conhece que está sofrendo com câncer, né? Principalmente cânceres de região gástrica, né? Tem muita gente hoje tendo câncer de estômago, câncer de intestino e morrendo por causa desses problemas. Esse estudo aqui, por exemplo, de 2015, então já vocês vejam que não é novo, já tem estudos robustos, né? Tem bastante estudo já na área. Se vocês entrarem aí no Google Acadêmico, vocês vão ver inúmeros artigos científicos falando sobre os poderes do carvacrol, do timol e das outras substâncias do orégano. Então ele demonstrou que o orégano, né, as propriedades que tem dentro do orégano e do tomilho, que é uma outra erva, fazem aí a indução de apoptose, a indução da morte das células cancerígenas. Olha que interessante. Por que que a gente não investiga mais e mais a fundo, né? Se tem tanta gente sofrendo. Mas, infelizmente, o que a gente vê é que não existem tanto interesse, né? Só existe mais interesse acadêmico e não pela indústria, porque o orégano é muito barato. Não tem como patentear as propriedades do orégano, né, para fazer um tipo de remédio para combater o câncer. Mas a gente vê aí a ação anticancerígena, então encaminhe esse vídeo aqui para aquelas pessoas que estão sofrendo com problemas de câncer nas suas famílias, porque ele é um ajudante, é um coadjuvante, tá? Não quer dizer que a pessoa vá parar o seu tratamento para usar somente chá de orégano, tá, gente? Mas a gente pode aí, dose dependente, estudar mais a fundo esses artigos, inclusive sobre câncer. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo só sobre isso, para agir aí, ajudar essas pessoas que estão passando por esse momento. E agora eu vou te ensinar a usar o orégano como um medicamento natural para que você possa extrair todos esses benefícios que eu falei aqui. A primeira forma é através do óleo essencial que você compra pronto nas casas de produtos naturais ou em sites mesmo, né? Tem vários óleos essenciais muito potentes, tem várias marcas conhecidas no mercado, não vou citar aqui porque eu não sou assim exímia conhecedora da qualidade dos óleos essenciais, mas você pode começar utilizando
aromatizando o óleo essencial com o difusor. Então, você vai colocar de 3 a 5 gotas num difusor à noite, principalmente, onde você já vai estar ali num ambiente mais relaxante para melhorar o seu sono, trazer, né, aquele efeito calmante que eu comentei aqui e melhorar a tua ansiedade também. A segunda forma é através da inalação, que você pode usar tanto o óleo essencial quanto o chá. O óleo essencial eu geralmente uso 4 a 5 gotas para um recipiente de aproximadamente 500 ml de água quente, né? E vou colocar ali. Às vezes eu coloco também junto com esse orégano uma colherzinha de sopa daquele Vick Vaporub, né? Que eu acho maravilhoso, o cheiro dele delicioso, tem várias propriedades ali boas também para ajudar na questão de tosse, né? Vias aéreas entupidas quando a gente tá resfriado, com gripe, então é maravilhoso. E a segunda forma é através do chá de orégano. Então você vai fazer aí 2 colheres de sopa de orégano, esses que você usa em casa mesmo como tempero, 500 ml de água fervida, coloca, abafa, tá desligado o fogo, deixa abafadinho por 10 a 15 minutos e depois você pode inalar, cuidado para não queimar a via aérea, tá? Coloca uma toalha em cima e vai inalando ali cerca de 10 minutinhos. Essa mesma receita do chá de orégano você pode utilizar para banho de assento, as 2 colheres de sopa de orégano, depois você coa. E você pode colocar também uma colher de sopa ou um sachê que já vem pronto, geralmente de sal amargo, ou conhecido aqui nos Estados Unidos como sal de Epsom. Tem várias propriedades maravilhosas também, combate fungos e ajuda no combate à candidíase. Então você pode fazer banho de assento uma vez por dia, no final do seu dia, naquele momento que você for tomar seu banho, faz banho de assento por uns 15 minutinhos, numa água morna. E o chá para tomar, você pode utilizar aí para todos aqueles benefícios que eu falei aqui, né? Anticancerígeno, antioxidante, combater as dores crônicas, inflamação. Esse chá que eu vou falar aqui para vocês podem tomar até 3 xícaras por dia de 250 ml, se você não tiver nenhum problema de saúde, como problemas cardiovasculares, insuficiência renal, hepática, que isso eu não posso orientar aqui, porque são problemas específicos, tá? E nem para gestantes. Então, se você uma pessoa saudável pode utilizar até 3 xícaras por dia de 250 ml no decorrer de no máximo 30 dias. A gente não orienta mais do que 30 dias porque a gente tem que acompanhar a função hepática, tá bom? Então, como que você vai fazer esse chá? Você vai precisar de 3 ingredientes que são ingredientes antioxidantes e vão complementar aí a ação do orégano. Coloca aqui na tela, produção, 2 colheres de sopa de orégano. Você vai precisar de 1 colher de sopa de cúrcuma, tá? Que é a cúrcuma longa ou a açafrão da terra, tá? Não é aquele outro açafrão de tempero, você vai encontrar como açafrão da terra aí quando você for comprar nas casas de produtos naturais. Se você ainda não assistiu o meu vídeo sobre a cúrcuma longa, como utilizá-la, como identificar qual é a cúrcuma verdadeira, assista, vou deixar o link aqui embaixo para vocês desse vídeo especial que eu fiz. E meio limão espremido. Então, como que você vai fazer esse chá? Vai ferver os 500 ml de água, vai colocar as 2 colheres de sopa de orégano, 1 colher de sopa de cúrcuma longa. Vai deixar ali por 15 minutos, mais ou menos, abafado. Não ferva junto, senão você perde as propriedades, tá, desse chá. E daí você coa e, quando você for tomar, você espreme o limão para aproveitar todos os benefícios do limão, inclusive a vitamina C, que oxida. Então, se você deixar por muito tempo esse limão aberto, você vai estar perdendo as propriedades. Tá? Então você pode estar até guardando na geladeira, mas esprema o limão ali na hora. E esse chá você vai tomar ali de manhã, de tarde e à noite para melhorar todas essas questões que a gente falou aqui. E tome no máximo 1-2 horas antes do seu sono para não impactar aí na sua noite de sono, você não ficar indo ao banheiro. Bom, já citei algumas pessoas aqui que não podem usar o chá, né? E uma outra questão que não pode usar o chá de orégano são as pessoas que usam anticoagulante. Então, uso de Xarelto, Marevan, Clexane, qualquer remédio que esteja deixando seu sangue fino, tratando trombose ou problemas, né, cardiovasculares que precisam, uma válvula cardíaca, não tome chá de orégano, que pode estar impactando aí na ação do medicamento. Eu espero que você tenha gostado dessas orientações. Deixe o seu like aqui embaixo, o joinha pra mim, para que esse vídeo chegue até outras pessoas. É dessa forma que o YouTube entende que você gostou do meu vídeo e continua entregando vídeos novos pra você. Se você não curtir, ele não entende que você gostou e você perde as novidades aqui do meu canal. Então aproveita também para se inscrever se você ainda não é inscrito e comente aqui embaixo de onde você está me assistindo. Eu quero saber de qual parte desse mundão você está me assistindo. Tem gente do Brasil, tem gente da Europa, gente dos Estados Unidos, tem gente de tudo quanto é lugar e é um prazer vir aqui sempre falar de saúde para vocês, saúde integrativa para você cuidar do seu corpo como um todo. Um abraço para vocês e até o nosso próximo vídeo.